coisa que eu mais amo fazer na vida desde criança é inspirar as pessoas, falar aquilo que eu penso, mostrar aquilo que eu sinto, as coisas que eu vejo e ajudar as outras pessoas a entenderem as coisas do mundo. Tinha muita vergonha de aparecer em câmera, mas eu superei isso para fazer isso aqui. Naquela época que eu comecei, era para poder fazer treinamento online, né, que eu treinava equipes de vendas e os meus treinamentos eram assistidos por muitas pessoas, inclusive pessoas que nem eram da minha equipe de vendas, vinham assistir porque gostavam muito. E depois eu fiquei bastante tempo afastada desse meio e voltei em 2017 com esse canal aqui para falar de despertar, para falar de mecânica quântica. E agora estamos aqui, né, já com um canal consolidado, já temos o nosso negócio, a nossa empresa, eu trabalho com terapias e eu transformo todos os dias as vidas das pessoas que passam por nós, não só aqui no canal, mas também as pessoas que fazem terapias individuais com a gente, reset quântico, reparação essencial, e que deixam até seus depoimentos aí nos nossos sites, nas nossas redes sociais, falando, né, o quanto a vida delas mudou. Mas eu tenho que contar para vocês uma coisa aqui muito importante, porque as pessoas chegam e querem melhorar de vida, elas querem resolver as dores delas, elas querem despertar, mas elas precisam saber disso que eu vou explicar aqui nesse vídeo, antes de começar. E também quero pedir agora para você se inscrever aqui no nosso canal, caso você não esteja inscrito ainda, que você curta o vídeo se você gostar, compartilhe com outras pessoas, que isso ajuda bastante a gente ter engajamento, chegar em mais pessoas e poder despertar o melhor em muito mais gente. E você pode participar disso, ajudar a gente a fazer isso. Mas eu vim falar aqui de despertar. Nós estamos no momento em que as coisas estão bem embaraçadas aí pelo mundo e as pessoas estão com vontade de melhorar de vida, né, de resolver os problemas que elas vêm passando há muito tempo e também superar as coisas que aconteceram nesses últimos tempos. Mas muitas vezes a pessoa vem para querer resolver um problema, só que ela não quer mudar. Então, ela coloca todas as suas fichas, aposta tudo em uma terapia ou em um trabalho espiritual, um trabalho energético, que é o trabalho que a gente faz aqui. E ela acha que é só ela ir lá e pagar e fazer um tratamento que tudo vai se resolver na vida dela. Mas precisa fazer um pouquinho mais do que isso. Porque se você quer promover uma mudança na sua vida, você vai ter que mudar algumas coisas na sua vida que o terapeuta não vai conseguir mudar para você. Então, tem pessoas que dizem, inclusive eu estou fazendo esse vídeo por causa de um comentário que a gente teve aqui em um dos vídeos no canal, em que a pessoa estava falando que ela fez uma determinada terapia, não foi com a gente, foi com uma outra pessoa, e ela disse que queria parar de fumar e não conseguia, que queria dormir melhor e não conseguiu, que ela queria uma série de coisas que ela pediu para esse terapeuta que atendeu ela. E o terapeuta fez o trabalho dele e ela disse que não serve, que não ia fazer mais porque não deu certo, não funcionou, não funciona. Mas será que essa pessoa estava disposta a fazer todas as mudanças que eram necessárias fazer na vida dela? Por exemplo, a gente tem o caso aqui do Daniel, que já fez várias lives aqui com a gente, né, já contou a história dele aqui. O Daniel fumava há muitos anos já. E ele fez o tratamento com a gente do Reset Quântico. E eu conversei com ele depois que ele tinha feito. E eu disse para ele que ele ia parar de fumar. Era uma das coisas que ele queria. E ele, enquanto a gente conversava, acendeu o cigarro. E aí passou um pouquinho, ele apagou o cigarro. E ele nunca mais acendeu um cigarro na vida dele. Foi só o tratamento? Claro que não. É a vontade da pessoa também. Se a pessoa ela quer parar de fumar, mas
toda vez que ela sente vontade, ela corre ali no barzinho e compra o cigarro. Ah, eu vou comprar só um avulso, porque é um só. Ou ela vai e pede para alguém dar um trago para ela. Você acha que essa pessoa vai parar de fumar? A gente precisa da vontade da pessoa, porque não tem como eu forçar ou ficar na casa de todas as pessoas que a gente atende, falando, ó, não faz isso, não faz isso, não faz isso. Então a pessoa tem que assumir a sua parcela, ter a consciência daquilo que ela precisa fazer também para resolver aqueles problemas que ela pediu para serem resolvidos. Então a pessoa tem problema estomacal e o médico fala para ela que ela não pode comer, por exemplo, comidas ácidas. Olha, você não pode comer isso, você tem que parar com a bebida alcoólica. E aí chega no fim de semana, a pessoa vai lá e enche a cara, o estômago detona. Aí ela fala: vou trocar de médico, porque o tratamento desse médico não resolveu. Será que não resolveu? Então, quem não assume a responsabilidade sobre os seus atos, quem não tem controle sobre si mesmo, dificilmente vai conseguir resolver os seus problemas somente através de terceiros, de uma ação de terceiro. A gente precisa sim de ajuda em vários aspectos. Por exemplo, eu preciso da pessoa que trabalha na empresa de energia para eu ter luz na minha casa, eu preciso do lixeiro que passa ali na rua para recolher o meu lixo. Eu preciso dos atendentes dos lugares que eu vou. Então, nós não somos seres completamente individuais, nós precisamos sim dos outros. Mas aquilo que a gente faz da nossa vida, do nosso corpo, das nossas decisões, é a gente com a gente mesmo. É você e a força que Deus, o universo todo, te deu. É só isso. Não tem mais ninguém. Ah, mas o fulano veio e fumou perto de mim. E daí? Você vive no mundo e tem pessoas no mundo que fumam. Assim como tem pessoas que, sei lá, são alcoólatras, tem pessoas que usam drogas, tem pessoas que têm comportamentos ruins, agressivos, são negativos. E você não precisa se influenciar pelos outros, é você com você mesmo. A responsabilidade por nós nos influenciarmos pelo meio é nossa. E para que você consiga realmente ter uma transformação, e isso é uma coisa que a gente avisa para todo mundo. Quando vai fazer um trabalho com a gente, vai ter a nossa parte, que modéstia à parte é muito boa, para não falar um palavrão. A gente resolve muita coisa, muitas pessoas têm dores, acordam sem dor no dia seguinte, têm sentimentos negativos, acordam sem eles, não dormiam, passam a dormir melhor, têm bruxismo e o bruxismo some. Mas a partir desse momento, você está limpo. Você está renovado e agora é com você. Agora você tem que fazer a sua parte. E é assim em tudo na vida. Se você não fizer a sua parte, não vai ter como o universo trabalhar ao seu favor. Se você mesmo está trabalhando contra si mesmo. Então, se você quer promover qualquer transformação na sua vida, se você quer realmente despertar e despertar o seu melhor, ser uma pessoa melhor, comece agora a olhar para dentro de você. Perceber quem você é, perceber o que você está fazendo. E quando você vai fazer uma coisa que você sabe que não vai dar certo, que você sabe que é errado, você sabe que vai te fazer mal, para, reflete, respira fundo e se segura. Porque todo mundo é capaz. Ainda mais quando a gente tem consciência. E se você está num canal como esse aqui, provavelmente você está num caminho de despertar e você é capaz de entender muito bem o que eu estou dizendo aqui. Tá certo? Eu espero que esse vídeo seja transformador para você, como essas palavras foram transformadoras para mim em outros momentos. E espero também que você continue com a gente aqui no canal, que você curta, comente aqui embaixo o que você achou do vídeo, conte a sua história, porque isso ajuda também a gente a ter mais conteúdo, fazer mais conteúdo aqui para o canal. De repente, a sua pergunta, a sua dúvida pode ser respondida através dos nossos vídeos. Olhe aqui embaixo as nossas redes sociais, o nosso site, conheçam as nossas terapias, para que vocês possam também fazer os trabalhos individuais, se vocês sentirem essa necessidade. Estamos aqui para ajudar vocês, tá bom? Então é isso, gente. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.